Nesse momento da transição planetária, todos nós precisamos estar mais conectados, com certeza, com a natureza. Da natureza nós recebemos muitas coisas, principalmente as bênçãos que estão em Gaia. É exatamente isso. Você consegue, através do Sol, através das energias da Terra, através das energias cósmicas, através desse momento maravilhoso, você está em contato com a sua ancestralidade também. E acredite, sua ancestralidade é sua herança estelar. Gratidão.